vivo direto do Facebook do Diário da Região. O tema de hoje é: quem dança é mais feliz? Os benefícios da dança para a saúde do corpo, mente e espírito. Dançar é uma atividade comprovadamente terapêutica, faz bem ao corpo, ao coração e à mente. E não demanda nada mais do que um pouco de tempo e disposição. A repórter Tatiana Pires, da revista Bem-Estar, aniversariante do dia, vai apresentar os nossos convidados de hoje. Olá! Os nossos convidados de hoje são a professora de dança do ventre, Bela Cálcabi, Espaço de Dança Isa Martins, a professora e diretora da Escola de Dança Passo a Passo, Ellen Giroto, e o artista da dança, Vinícius Francês. Ele é diretor coreógrafo da Companhia Contato e bailarino da Siameses, Companhia de Dança de São Paulo. Vinícius, por que faz tão bem para o corpo, para a mente e para a alma dançar? Vamos começar com você. Vamos lá. Conta pra gente. Já vem um combo de pergunta, né? Vamos ver. Olha, eu acho que a dança ela tem uma relação com o corpo que ela desperta algumas consciências muito diferenciadas que uma pessoa convencionalmente no seu trabalho não tem essa capacidade de despertar. Então, na minha opinião, a dança ela tem essa capacidade de te colocar em relação com o seu tempo presente, ou seja, você se dedica àquilo, você dedica esforço, dedica suor e dedica a sua vida a vários encontros, né? Porque a dança ela não vem solitária, mesmo uma dança solo, ela sempre está amparada dos professores, dos mestres que já ensinaram, de outros colegas de trabalho. E aí, nesse outro lugar, quando a gente lança um mapeamento do nosso próprio corpo para se movimentar, e aí eu acho que é uma coisa muito preciosa, que é a relação do movimento, como que a gente se movimenta no mundo, qual que é a nossa postura de corpo perante as outras pessoas, sabe? Isso começa a lhe dar um certo fluxo. Atualmente eu tenho dado aula, né? Muita aula para jovens, e aí algumas aulas elas assumem desde idades de 4 a 5 anos até pessoas mais velhas, de 60 anos, né? E é muito engraçado quando uma pessoa mais velha, ela tem a mesma curiosidade de uma criança na infância, quando ela começa a ter interesse na dança, né? E é porque algumas coisas que a criança está começando a descobrir quando é criança, porque é tudo muito novo, muito recente, para a pessoa mais velha, de idade mais avançada, ela se esqueceu daquilo, porque ela deixou de acessar esses lugares, desde as articulações até sentir o próprio peso do corpo, devido aos estresses, às tensões do dia a dia, sabe? Então, acho que a dança ela tem essa função de ela também gerar muita endorfina no corpo, sim, ela sempre te desperta uma alegria, uma coisa prazerosa e tal, e ela te coloca em contato com coisas que a gente despercebe diariamente por causa das funções, sabe, da labuta diária, assim. Você não percebe espaço, você não percebe as pessoas, você não percebe essa avidez que tem a vida, assim. Então, acho que a dança tem essa capacidade, na minha opinião. Ah, bacana. E, assim, como surgiu o interesse pela dança? Quantos anos você tinha? Como que é a sua história, a sua relação com a dança? Bom, eu sempre morei aqui em São José do Rio Preto, né? E aí eu estudava numa escola que não tinha na grade de aulas dela a dança. Então, a dança ela passou despercebida até meu terceiro colegial. Eu tinha 17, 18 anos. E aí na escola tem essas coisas gincanas e tal. E duas amigas, que eram muito amigas na época, eram bailarinas da cidade. Trabalhavam em academias e tal. Foi quando, para dançar Village People, que é uma dança bem pop, bem comercial, né? A gente fez uma brincadeira de um grupo de amigos e foi quando eu tive meu primeiro contato com a dança. E aí, a partir disso, dessa afetividade, dessa coisa muito surpreendente que é estar em palco, que é comunicar, porque a dança também tem essa relação da linguagem, né? Comunicar sem falar, né? Dizer alguma coisa sem precisar colocar em vocabulário. E aí, a partir de então, não parei mais. Fui fazer aula na academia onde uma pessoa, porque eu me apaixonei, fazia. E desde então, não parei. Aí é como se as pessoas vêm e vão, mas a dança acabou ficando de alguma forma. Já entendi. E Vinícius, você acredita que ainda há muito preconceito na dança pelo homem, assim, com o homem? Olha, eu acho que a dança, assim como qualquer outro ofício, qualquer outro estilo de vida, ela é um reflexo, é um espelho da sociedade, né? Eu não acho que o homem na dança sofre um preconceito, ao contrário. Dentro do ofício da dança, eu acho, pelo menos na dança contemporânea, né, que é meu recorte de trabalho, eu ainda acho que é uma profissão que valoriza muito mais o homem do que a mulher. É uma profissão que
A gente está trabalhando para isso, mas ela ainda é um pouco machista, por exemplo. Há mais diretores e coreógrafos do que diretoras e coreógrafas. Uhum. Apesar de as mulheres acessarem a dança em grande maioria, elas não conseguem atingir postos de hierarquia porque ainda existe uma certa dominância nesse lugar. Mas eu entendo sua pergunta, por quê? Aí eu não acho que é uma relação de preconceito com o homem na dança, é uma relação de preconceito sobre a orientação sexual, né? Que é a questão do gênero, da homossexualidade, da... enfim. Mas eu acho que a dança, ela ainda sofre de todas essas questões, ela ainda é racista em algumas medidas, né? Porque, de certa maneira, é uma relação que também precisa de investimento, dinheiro, e a gente ainda não tem essa administração pública que possa prover pra gente dança gratuita o tempo todo, né? Então... olha, eu acho que não é permitido um homem, na minha condição, branco, falar que existe preconceito para um homem na dança. Não é permitido, não é autorizado. Mas eu acho que é assim, as pessoas acham que quem faz dança é uma pessoa mais feminina. E eu acho que isso para mim é um elogio. Eu adoro quando uma pessoa fala assim, nossa, que feminino que você é, que ótimo. Mesmo sem querer distinguir qual que é a minha orientação sexual, mas eu acho que são forças, sabe? O masculino e o feminino são forças. E eu adoro ver assim, o serpenteado de uma coluna, adoro ver uma pessoa que é sinuosa, uma pessoa que tem delicadeza e sensibilidade como uma mulher. Entendi. Então, eu me julgo privilegiado nesse sentido. Perfeito. Bom, as pessoas conseguem obter os benefícios na dança, independentemente se a dança é praticada, como manifestação artística, diversão, entretenimento, atividade física, no palco, na rua, na academia, em casa. Esses benefícios estão em qualquer lugar? Então, eu acho que esses benefícios são maiores ainda quando as pessoas praticam pelo mero prazer. Acho que são, quando é hobby, é ainda mais bonito, mais especial. Porque o ofício da dança é bastante árduo. A gente não pode romantizar muito. Ele é bem doloroso, é cheio de sacrifícios. Entendi. Passamos por lesões, aprendemos muito sobre o nosso corpo, ganhamos consciência sobre muita coisa. Mas ele é um trabalho, assim, ele é como qualquer outro trabalho, ele passa pelos seus altos e baixos. E tem uma, em geral, até hoje, uma duração de carreira muito pequena, o que prejudica também uma perspectiva profissional para um bailarino, por exemplo. Então a gente passa por esses conflitos diariamente. Mas eu acho que é muito importante que a gente sempre busque essa relação do nosso prazer com a coisa. Às vezes, mesmo quando eu não sinto um prazer realizando uma dança, dançando, eu sei que é importante o que eu estou dizendo com ela. Eu acredito na mensagem que ela passa. E aí, esse é o meu prazer quando eu chego em casa, por exemplo, se eu estou dolorido ou não, se eu estou lesionado ou não. Ou se, basicamente, estou vendo um filme e eu lembro de, por exemplo, um feedback de alguma pessoa que viu uma obra e isso transformou a vida dela em uma pequena coisa. Para mim, já é suficiente, assim. Entendi. Gente, a gente tem perguntas aqui pré-definidas para vocês, mas a participação aqui está grande, então eu vou começar hoje diferente pelos internautas. Muita gente elogiando e tem algumas perguntas. O Elton Rodrigues, ele está perguntando, Ellen, na sua opinião, quais são os benefícios da dança e qual a dança é mais difícil para aprender? Bom, Elton, os benefícios são inúmeros, né? Desde qualidade de vida, controle da ansiedade, né? A gente tem vários alunos, por exemplo, que a gente faz um trabalho até que médicos indicam, né? Controle mal de Parkinson, mal de Alzheimer, síndrome do pânico. Enfim, benefícios é o que a gente mais tem, né? Por quê? Porque libera endorfina, libera serotonina, libera todas as inas do mundo, que é os hormônios do prazer. Então, eu acredito que os benefícios sejam inúmeros, né? Falar de uma dança mais difícil é complicado, porque, por exemplo, vai de pessoa para pessoa. Eu sou uma pessoa, por exemplo, extremamente acelerada. Então, o meu grau de dificuldade maior seria com o bolero, porque é um ritmo mais lento, que você tem que ter uma disciplina corporal muito grande, né? Então, ritmos mais lentos, por exemplo, na minha opinião, são mais difíceis para eu, Ellen. Você pega uma pessoa um pouco mais calma, né? Que tem toda um pouco mais perfeccionista, já tem um pouco mais de facilidade com o estilo, né? Mas de todos os estilos que a gente dá aula, porque a gente trabalha com dança 2, eu acredito que o tango, ele tem a sua particularidade e que seja, assim, um pouco mais difícil até por ser um ritmo binário, né? Quando a gente trabalha com dança de salão, normalmente a gente trabalha com ritmos quaternários, são batidas de 4 tempos. O tango, ele é ritmo binário, então a batida é tempo todo, dois tempos. Então, eu acredito que o tango, até por conta de postura e de manter a postura o tempo todo, é um pouquinho mais difícil. Né? Agora, se falar também do ritmo mais fácil, a gente tem que abordar o forró, né? Que tá aí em todo lugar o tempo todo. Então, é bem isso. E tem muitas pessoas aqui elogiando, ó. O Sérgio Lúcio Perini, ele fala, dançar é tudo de bom.
É, a Gisele Bortoleto Fernandes, ela tá dizendo, turma linda que dá show na dança. Uhum. Aí temos outra pergunta aqui, gente. A Leda Nascimento, ela tá perguntando, a dança do ventre, aí agora pra você, Bela, é benéfica pro corpo? Ela ajuda a emagrecer também? Ajuda, sim. Assim, em relação a ajudar a emagrecer, ajuda porque ela perde 345 calorias em uma hora. Mas também, ela não só ajuda tanto para emagrecer, mas também para a mulher. Ela mexe com o eu feminino dela. Então, ela vai aprender partes do corpo dela que ela nem sabia que ela podia fazer tal movimento. Ela vai aprender a ser, assim, com um pouquinho mais... Vai aprender o feminino dela. Ela vai aprender a ser delicada, se ela não for. Ela vai aprender a timidez, se ela for tímida. A memória dela, a concentração, o controle do corpo em geral. Porque a gente vai trabalhar abdômen, perna, coxa, tudo. Corpo inteiro. Então ela vai, literalmente, vai emagrecer, sim. Tá certo. E aqui, ó, Fabiana Nunes, vamos falar mais algumas perguntas aqui. Ela disse que ela está fazendo aula de dança e ela está amando. E vamos para as perguntas que a gente tem aqui. Você, internauta, se tiver alguma pergunta, mande aqui para a gente que os nossos convidados vão responder. Ellen, é de dentro para fora que o ser humano se transforma? Por quê? Porque logo que a pessoa começa a dançar, ela já sente essa transformação interna. É perceptível isso externamente? Não sei se mexe com a autoestima, consciência corporal, como que você pode explicar? Olha, mexe com tudo, né? É engraçado que quando você começa a praticar a dança, o tanto que você melhora acho que externa e internamente, né? Primeiro pelo convívio social. Quando você começa a dançar, você faz novos amigos. Então, externamente, você tem uma socialização. Né? Internamente proporciona uma disciplina muito grande. Então, automaticamente, quando a gente trabalha com disciplina, você começa a se controlar em outras coisas. Mexe também um pouquinho com o ego, né? Um pouquinho menos pra gente, um pouco mais às vezes nas danças individuais, mas você começa a se policiar, eu vou pra aula de dança, eu tenho que passar um perfuminho, eu tenho que mascar um chiclete. Então, começa a liberar, sim, esse lance da vaidade, começa, sim, mexer de dentro para fora, né? Tanto que o nosso slogan, por trabalhar com qualidade de vida, é quem dança mais feliz, né? Justamente porque agrega muita coisa de benéfico, né? Tanto internamente quanto externamente. Como eu disse, é importantíssimo lembrar que não só internamente, né? A pessoa tem ali um controle da ansiedade, uma melhora da autoestima, mas externamente também, a socialização, essa pessoa vai ter mais lugares para sair, porque antes ela só ia num restaurante comer, hoje ela pode sair para dançar em vários outros ambientes. Então, eu acho que internamente e externamente isso está ligado o tempo todo. Bacana. E qualquer pessoa pode dançar? A partir de qual idade é possível se iniciar na dança? Então, até por trabalhar um pouquinho mais com disciplina, a gente pede para começar a partir dos 3 anos. Né? Você pode dançar, lógico, qualquer idade. Eu tenho a minha sobrinha que ela dança, acho que desde a barriga da Lu, porque ela saiu já uma espoleta. Mas por ter um lance de disciplina também, a gente tem a dança de salão infantil, que trabalha com dança 2, né? Eu acho que na área do Vinícius e da Bela é mais fácil isso, mas quando a gente trabalha com a dança 2, você tem que ter um respeito, né? A criança já tem que saber falar, porque ela vai falar com um amiguinho. Então, a gente trabalha a partir dos 3 anos, até hoje, nosso aluno mais velho, que tem aí 98 anos, então não tem limite mesmo. Né? Nós temos também a dança de salão, que até a gente tem um amigo, que é o Guto Rodrigues, faz muito bem, que é dança com cadeirante, né? Dança com pessoas que teve algum, no caso, algum problema particular. Então, assim, dançar não tem limite, não tem idade e não tem restrição nenhuma. E na modalidade de vocês? Vocês têm ideia de quantos anos você tinha quando você começou? Quando eu comecei com 5. 5 anos de idade, comecei, eu era a menorzinha da turma, só tinha um pouco mais as mulheres mais maduras e mais velhas. Porque antes, no começo, quando eu comecei, a dança não era tão divulgada. Era divulgada, mas não era divulgada tanto para crianças. Então, na minha turma, era somente eu. Agora, ela começou a surgir mais. E até então, temos cursos e cursos famosíssimos até fora do Brasil que crianças disputam umas com as outras com apenas 5 anos de idade. Uou. E ganham concursos maravilhosos. E elas estão ali como se fossem profissionais. Então, o estudo delas também começa a partir dos 3, 4 anos. E na... Pra dança contemporânea, eu acho
para ela tem uma intimidade com a expressão do corpo, né? As artes do corpo em geral. Assim, como é uma dança do hoje, né? A dança do agora, ela vai lidar com o que ela tem, com o que você pode acessar de corpo na sua idade. Então, não existe um parâmetro assim. Saiu da barriga da mãe, se quiser colocar uma criança e vê-la rolar, para a dança contemporânea já é uma investigação maravilhosa. Existem técnicas como Feldenkrais, Alexander, que olham aquilo e só percebem como que a relação de mobilidade já começa a produzir uma dança em si. Então, não tem nesse sentido, quanto mais cedo também, mais maravilhoso, porque a criança também começa a se sentir preparada a lidar com qualquer outro risco. Ela se torna menos temerosa, digamos assim, também. E na idade mais avançada, tampouco. É uma relação de entender o seu próprio limite e contorná-lo e criar adaptações. Tem uma aula que eu estou dando atualmente no SESC, que chama Da Mobilidade à Criação. E ela passa por esse frame de coisas, assim. Desde a Aurorinha, que tem 4 anos, 5 anos, até, sei lá, a Silvia, que deve ter uns 62, 60 e poucos anos. Elas estão dançando em pé de igualdade na qualidade, na beleza, na sensibilidade, sabe? Não tem... E a aprendizagem é muito profunda, porque é um mergulho muito pessoal. O professor ali é só um facilitador do contexto, ele não aplica nada, ele não doutrina nada, ele só abre uma porta e a pessoa vai andar por onde ela bem entende, né? Que legal. E Ellen, você, como que surgiu o seu interesse pela dança, né? O Vinícius já contou um pouquinho pra gente, e você, como é que foi? Então, a dança, assim, o despertar da dança sempre foi desde pequena, né? Meu pai sempre me incentivava, ele era meu parceiro de dança, né? Mas eu tive um incentivo muito grande, que foi do meu irmão, ele me levou até na Casa de Cultura, né? Que é onde começam todos, igual o Vinícius falou, a dança gratuitamente. E a minha primeira aula foi de salsa. Então eu falei, nossa, isso é muito legal, né? Salsa, um ritmo alegre. E aí a gente começou a se especializar. Então, assim, vem sim desde criança, né? Com esse incentivo dos pais. Mas quando eu vi a Dança 2, que foi através do meu irmão, né? Que ele tinha esse projeto na Casa de Cultura, aí eu me apaixonei ainda mais. E aí foi quando eu tive a ideia de montar a escola e por aí diante. 11 anos se foram. Entendi. Vocês falaram um pouquinho da idade, né? Existe um ritmo ideal para cada faixa etária ou não? As pessoas podem começar a dançar desde criança, qualquer ritmo? Então, para nós é um pouco diferente, né? Porque a gente trabalha com a dança 2. Então, é lógico, aos poucos você tem que socializar essa criança a ouvir, né, musicalmente. Por exemplo, quando você dá aula para uma criança, você tem que tentar colocar CDs onde crianças cantam, né? Fala, nossa, que legal, um forrozinho onde uma criança canta um samba. Então, os ritmos mais animados, normalmente, a gente se aplica mais quando a gente trabalha na faixa dos 3 aos 7 anos, né? E a partir dos 7 anos, a gente começa a movimentar e envolver os outros estilos, como o bolero, como o tango, que são um pouco mais pausados e precisam de um pouco mais de disciplina. Como a dança, ela vem desde os 3 anos, se eu começar a aplicar muita disciplina nessa criançada, elas desistem, porque elas acham, ah, o negócio é chato, né? Então, tem que ser os ritmos mais felizes, mais alegres de início. Tem que ser e aí, depois divertida. A gente começa a trabalhar uma coisa mais divertida. Entendi. Gente, temos mais participação aqui. O Gentil Filho, ele tá perguntando, Gentil Filho Hernandes, homem pode praticar a dança do ventre? Com toda certeza. E agora, atualmente, estamos sendo também eles no mercado de trabalho também. Estão dando aulas, fazendo shows e eles às vezes passam as mulheres. Olha, que interessante. Por eles não terem vários... Bem, igual a gente, né? Eles não têm o útero e alguns órgãos que a gente não tem, eles têm a facilidade maior de fazer movimentos que algumas mulheres não conseguem. Então, o movimento de barriga deles, às vezes, supera de uma mulher. Então, eles podem fazer sim. Bela, a gente vai só, né? Só abrindo um parênteses em cima do que a Bela falou, a gente tem um amigo, ele chama Juninho Hennings, não sei se a Bela já teve a oportunidade de conhecer. Ele dança do ventre, você fala assim, nossa, eu quero ser igual ele, né? Porque exatamente. É demais. É muito, muito legal. Uma curiosidade pessoal, quem nunca dançou na vida travada, consegue? Consegue. Consegue requebrar? Consegue. Porque a dança, quando a gente tá ali na hora da aula, só na hora que a gente já tá alongando, a gente já consegue já ver aonde a pessoa tem aquele ponto fraco. Então a gente já vai ajudando, já vai alinhando ela, vai dando... A ela um respaldo. Na hora que a gente vê essa dificuldade, a gente trabalha em cima dela. Então, aquele negócio assim, ah, eu nunca vou conseguir porque eu não consigo nem andar 2 passinhos pro lado. Não, mentira, você anda 2 passinhos pro lado pra pegar alguma coisa do chão. Então, eu acho que a dança tem a ver no nosso dia a dia. Você tá ali, você vai no chão,
de um jeito, é do mesmo jeito que você pega no chão alguma coisa, você vai fazendo a dança também. Entendi. Tem mais pergunta, Kátia? Tem mais gente aqui elogiando. A Levina Pereira, ela tá dizendo que é muito bom. A Eliana Pires, gente, minha mãe aqui. Ela tá dizendo que ela admira muito quem sabe dançar. Inclusive, eu fiz jazz, eu fiz balé, porque ela me levava, né? Então, tipo, ela era travada, ela queria que eu aprendesse. Ela tentou. Avisa a mãe que você vai fazer dança de salão agora, sim, tá? Presta atenção aqui, a Ellen vai me ensinar a dançar. E a Marielle Bernardo, ela tá te elogiando. Ellen, a melhor professora de dança, tá te mandando um beijão. Oh, meu Deus, um beijo, Má. E existem ritmos... Ah, agora pra Bela, né? É, a dança do ventre, ela vem ganhando muito espaço. Você explicou que os homens, né, têm participado. E na sua opinião, o que tem despertado tanto interesse? Porque até como você disse, quando você começou a dançar com 5 anos, sim, não era uma coisa tão conhecida, né? O que você acha que tá... O interesse tá vindo agora, eu acho, não só em relação... Por ser... Porque todo mundo quer dançar, porque é bom dançar, não. Eu acho que a pessoa, quando ela procura dança, ela tá procurando também algo novo pra ela. Tá descobrindo algo. Ela quer conhecer um novo mundo. Então, quando ela fala assim, eu quero dançar. Mas assim, esse quero dançar, pra ela é um modo dela falar assim, eu quero um tempo pra mim, né? A pessoa fala assim, eu quero um tempo pra mim. Às vezes ela trabalha e não tem tempo pra nada, então na hora que ela fala assim, 1h30 do meu dia é meu tempo de dançar, é o meu tempo meu, que eu vou lá me divertir, me soltar, conhecer novos amigos, como a Ellen disse, aprender um novo ritmo, é uma coisa diferente. Então esse novo, essas pessoas assim, tô querendo aprender a dançar, é pra se conhecer melhor. Além dos benefícios da dança. Além dos benefícios da dança. Bacana. Bom, eu queria que vocês dessem um conselho pro pessoal que tá em casa, né? Que quer começar na dança aí, tá um pouco tímido, tipo assim, eu e a Tati. O que eles podem fazer? Como começar? Incentiva a gente aqui, gente. Eu vou incentivar, hein? Eu vou incentivar mesmo, porque eu falo assim, né? As pessoas, elas são muito cheias de desculpas, né? Então, eu acho que antes de você começar a dançar, você tem que perguntar assim, ó. Qual que é a desculpa que você arrumou hoje pra não dançar? Né? São tantos os benefícios que a gente falou agora. Se melhora o bem-estar, se tem o bem-estar físico, o bem-estar mental, o bem-estar da alma, porque você sai com uma paz, né? A gente até brinca com os nossos alunos, a gente fala assim, vocês têm que sair daqui melhor que vocês entraram. Então, se todo esse processo é de benefício pra você, qual que é a desculpa que você tá organizando hoje pra você não ir? Qual que é a desculpa que você tá arrumando? Porque é desculpa, né? Pra nós é desculpa não dançar. Então, acho que tem que se perguntar isso, qual a desculpa que você tá colocando pra não dançar e já jogar essa desculpa no lixo. E bora para as aulas de dança de diferentes modalidades aqui, né? Como a gente tem tá para escolher, né? Tem para escolher. Tem. Legal. Eu acho que, na verdade, eu posso dar uma bronca como incentivo, pode ser? Uma bronca, pode ser. Olha, bom, eu acho que a gente não pode perder a noção de que o nosso último reduto é o corpo, assim. Então, a gente pode justificar, falar que é problema na família, que é conflito com dinheiro, que é... sabe, um balaio de coisas, mas a coisa se resulta aqui, na memória que o teu corpo cria, e se a gente não deixa aliviar essas tensões, se a gente não deixa o nosso corpo respirar melhor, se a gente não lança o nosso olhar para ele, a gente só lança o olhar para fora da gente, a gente tá se matando aos poucos, sabe, é fato desse jeito, eu até digo para alguns amigos que são muito, essas pessoas que vão muito ao médico, procurando doença, procurando problema e querendo se tratar com medicamento, a medicina ela também já avançou com isso, e é importante a gente olhar para o corpo de uma maneira mais orgânica. A gente precisa se conectar mais com a vida, mais com o artesanato da coisa, sabe? Com o fazimento da coisa, coisa mais ao nosso palpável, mais com o toque, com a sensibilidade, com o afeto. E a dança ela é um canal, ó, chupetinha para fazer isso, maravilhoso. Então, quem não faz, tá assim, não é que tá perdendo tempo, tá perdendo, assim, vida, tá perdendo vida. É um dia a menos, parece, sabe? Incentiva a gente aqui. Bom, os dois já falaram metade do que eu ia falar. A gente retoma de novo. Bom, a dança, ela é pra todo mundo. Como todo mundo já disse, não tem restrição nenhuma. Ela é aconselhada muitas vezes pelos médicos. Eles falam, pessoas que têm câncer de mama. Muitas vezes elas, quando
perdem a mama, elas ficam desvalorizadas, elas se sentem a menos, elas se sentem recuadas, porque aquilo mexe com elas. E muitas das vezes o médico fala, vai fazer algum tipo de dança. Na maioria das vezes é a dança do ventre, porque ela mexe muito com o interior e com o exterior. Ela mexe cabelos de dentro e cabelos de fora, porque ela vai se conhecer, ela vai começar a se valorizar, ela vai começar a ver que não é só lá dentro ou o externo dela que tem que estar bonito. Ela tem que estar linda de todos os jeitos, dançando ou não dançando. Não é por causa de um problema que ela tem que se bloquear da vida, tem que falar assim, não, vou me bloquear, me trancar dentro de casa porque tô feia. Não, tem que se soltar. É, só aproveitando o gancho que a Isa falou, a maior indicação que a gente tem hoje, a gente trabalha com indicação de alunos, mas cerca de 60% das indicações são pelos médicos, né? Nós temos parceria com várias clínicas, enfim, entre elas Centro do Cérebro e Coluna, psicólogos, que indicam a dança como forma de terapia, né? Para substituir algumas terapias realmente, para que a pessoa ela vivencie tudo isso, ela libere todas as finas que a gente já falou por aqui, né? Endorfina, serotonina, dopamina, e que ela tenha uma busca pelo eu de felicidade, né? Então, vai atrás, porque não é só remédio que traz a felicidade, não é só remédio que cura, né? A gente tem outras fontes para não ter que automaticamente pesar com tudo isso. Né? Gente, vamos finalizar aqui com um recadinho da Larissa Kimi. Desculpa se eu não sei se eu pronunciar. Ela disse o seguinte, deixem de desculpas, afinal quem dança é mais feliz. Ah. E... vamos dançar, vamos mostrar aí pra gente o melhor de vocês, por favor. Agora os nossos convidados, eles vão mostrar pra gente a dança deles, né? E a gente vai começar pelo Vinícius, ele vai fazer uma apresentação contemporânea aqui pra gente. Ah, e só um minutinho aqui que a gente vai dar um espaço pra eles dançarem. Pode ir alongando? Pode. Bom, gente, nós retomamos aqui. O Vinícius vai fazer uma apresentação para a gente de dança contemporânea. Aproveitem. Stuttering, cold and damp, still the warm wind, tired friend, times are gone for honesty.
policemen and sometimes far too long for snakes in my shoes, walking sleep in my youth. I pray to keep heaven send hell away. No one sings like you anymore. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Parabéns! Gente, a nossa próxima convidada que vai apresentar um pouquinho da dança pra gente é a Bela. Bela, por favor. O espaço é todo seu. Thank you.
Isabela. Bom, para encerrar o programa de hoje, a Ellen Giroto e o professor Jair Luiz Gonçalves vão dançar um forró. Bom, desde já eu quero agradecer a Ellen, Jair, Vinícius e Bela pela disposição de vocês em estarem aqui hoje. E até o próximo programa, pessoal. Fiquem agora com o forró. Solta o som, DJ Marcão. Vamos dançar. O homem chega, já desfaz a natureza. Tira a gente, põe represa, diz que tudo vai mudar. O São Francisco lá pra cima da Bahia diz que um dia menos dia vai subindo devagar. De passo a passo vai cumprindo a profecia do Beato que dizia que o sertão ia alagar. O sertão vai virar mar, dá no coração. Com medo que algum dia o mar também vire sertão. Vai virar mar, dá no coração. Adeus, remanso, casa nova, Santo Sé. Adeus, pilão marcado, velho rio te engoli. Debaixo da gala se vai a vida inteira. Por cima da cachoeira, a cachola vai subir. Vai ter barragem no sopro do Sobradinho. E o povo vai se embora com medo de se afogar. O sertão vai virar mar. O homem chega, já desfaz.